Eu quero ver com imagem. Se não gravar, faça o seguinte, saia do local, porque com certeza tem algum criminoso, tem algum vagabundo próximo de você tentando levar vantagem. Bom, parabéns pelo piloto, ótimo. Lembrando minha terra, grava minha terra, que é muito próximo de Minas Gerais, nós também, esse sotaque lá que você tem em Cuiabá, no Mato Grosso, é parecido com o nosso sotaque lá em Belo Horizonte. Nós temos mais influência mineira, da porta, portão e tal, mas ele fala bem. Você viu o aparelho que os bandidos têm? Você vai e fecha a porta ali. Pá, pipi. Só que com o bandido, com esse aparelhinho que o Arthur está na mão aqui, ele simplesmente anula o seu comando de fechar a porta e a porta fica aberta. Aí o cara rouba o que tem dentro do carro, ou então rouba o carro. É importantíssima essa reportagem. Viu? Sugeri ao Joel e à Laura que usem amanhã, Bora São Paulo, às 7 horas da manhã, antes da Silvia e do Lacombe. Logo depois, no Bora São Paulo, tem a Silvia e do Lacombe. Que coisa, hein? Impressionante isso. Eu, por exemplo, já ouvi falar, os meninos já devem ter ouvido falar, mas eu nunca ouvi falar que havia esse dispositivo. Eu cairia fácil nesse golpe aí, porque eu não confio se a porta está fechada ou não. Sugiro a você que faça isso, confira se a porta está fechada ou se a porta está aberta. Não adianta você apertar o botão se o cara vem e anula o comando que você dá para fechar a porta. Você sabia disso, Latino? Você sabia disso, Latino? Você já utilizou alguma vez, Latino? Não, utilizou para ver se a porta está fechada ou não? Você não checa a porta? Checa a porta, cristão, se esfera. O que é? Alguém falou no meu ouvido aqui alguma coisa? Quem foi? O que é que o Espírito Santo orando e falou? Ah, o Fernando Davi, cadê você, o Fernando Davi? O Fernando Davi. Que coisa, rapaz. Você sabia disso? Nunca vi isso na minha vida. Agora eu vou prestar atenção. É, vou até soltar mais tarde de novo essa reportagem do Arthur, porque é impressionante. Você vai lá e, como diz o Arthur, eu digo também que eu sou do interior do porta, vocês vão ver, são uma porta. Quando você vai fechar a porta, você dá o pi, pi aí é pi mesmo, é pi mesmo. Quando você dá pi, o cara aperta o pi dele e anula o seu comando para fechar a porta.